pessoal, tudo bem com vocês? E bem-vindo de volta à Receita de Mãe, porque hoje eu trouxe uma receita de um mosaico com as uvas assim no meio, gente, que é tudo de bom, uma sobremesa para você estar servindo a qualquer hora do dia, porque fica muito bom. E nesse calor, geladinha, gente, vale a pena vocês estar conferindo. Mas não esqueçam de deixar seu joinha e de clicar no sininho para vocês receberem todas as notificações que todos os dias estou postando novidade para vocês. Então, vamos começar nossa receitinha. E para começar a nossa receita, aqui numa vasilha, eu tenho uma xícara de chá de 240 ml de água. Vamos colocar uma gelatina sabor cereja. Vamos mexer bem até dissolver. Agora vamos desligar o fogo e vamos acrescentar uma xícara de chá de água bem gelada. Fazendo dessa forma, vamos transferir para a forma. E aqui eu tenho essa forma de 24 centímetros, forrei o fundo dela com uma caixinha de morango cortado, pessoal, ao meio, tá bom? E também untei ela com um fio só de óleo, tá bom? É importante vocês untar ela com óleo, bem pouquinho, para não ter perigo de grudar, né, e estragar a nossa sobremesa. Então agora a gente vai colocar, né, a mistura da nossa gelatina. E agora nós vamos levar na geladeira por uma hora para depois dar continuidade à nossa receita. Vamos lá. Bom, pessoal, e agora no liquidificador nós vamos bater 2 latas de leite condensado. Uma caixinha de creme de leite. É 2 xícaras de chá de leite e tirei meia para fazer a gelatina incolor, tá bom? Então vamos colocar aqui. Agora vamos colocar a nossa gelatina incolor já dissolvida. E vamos bater por 3 minutinhos. Deixei bater bem, agora vamos reservar. Eu já fiz a nossa primeira parte da gelatina com os morangos. Agora nós vamos fazer 7 gelatinas de sabores diferentes, tá bom? Então nessa aqui eu tenho 1 xícara de chá de água, já está fervendo. Vamos acrescentar um envelope de gelatina de sabor abacaxi. Dissolveu completamente. Vamos desligar o fogo e acrescentar 1 xícara de chá de água gelada. E vamos transferir para uma travessa. Vamos lá. E aqui, pessoal, tem essas travessinhas, tá? Então nós vamos colocar a nossa primeira aqui, ó. Dessa forma. E nós vamos continuar fazendo as outras, tendo o mesmo procedimento, tá bom? 1 xícara de chá de água quente e 1 xícara de chá de água gelada, até terminar as outras. Então vamos lá.
E aqui está pronto as nossas gelatinas, tá vendo, pessoal? Então eu fiz uma de, a primeira foi de cereja, né, com morango. Aí tem essa aqui de abacaxi, a de morango, a de limão, a de maracujá, a de amora, a de uva, tudo de frute. Então agora nós vamos levar todas na geladeira por uns 40 a 45 minutos ou até elas ficar bem firme, tá bom, pessoal? Dependendo da geladeira, às vezes ela pode ficar até uma hora, tá bom? Depende muito da geladeira. Então nós vamos levar todas elas para a geladeira e quando ela estiver firme, eu volto para dar continuidade à nossa receita. Vamos lá. E agora, né, nós vamos fazer o nosso creme. E aqui numa vasilha vamos colocar um envelope de gelatina incolor e meia xícara de chá de leite. Vamos deixar aqui por um minutinho para hidratar. Agora vamos acender o fogo e vamos mexer a nossa gelatina até dissolver completamente, sem deixar ferver. Tá vendo, pessoal? Dissolveu completamente. Agora vamos desligar o fogo e dar continuidade à nossa receita. Vamos lá. E as nossas gelatinas já estão todas firmes, tá vendo, pessoal? Agora nós vamos cortar todas elas em cubos, tá? Dessa forma aqui, ó. Bem fácil, né? E depois nós vamos colocar elas em uma vasilha. Ó, dessa forma aqui. Não tem segredo, gente, ó. E assim nós vamos fazer em todas. E já voltamos, né, para dar continuidade à nossa receita. Agora que eu piquei, né, nossas gelatinas e cubos, nós vamos colocar o nosso creme. Vamos dar uma mexida, né? Laila. Agora vamos deixar aqui do ladinho. E na nossa forma, tá vendo, pessoal, ó? A nossa gelatina com os morangos já tá bem firme. Agora vamos colocar, né, por cima. Pegando um pouquinho assim do creme, colocando aqui por cima. Sobrou bastante, tá vendo, pessoal? Então eu vou colocar em outra forma, tá? Olha aqui. Que lindo que ficou, né? Então, nós vamos levar na geladeira agora por 2 horas, porque tem que ficar bem firme pra gente poder estar desenformando.
Vamos lá! Bem fácil, não tem segredo. Um pouquinho de ar, mas tá saindo facinho, gente. E olha só essa nossa sobremesa, se não é de dar água na boca. Agora nós vamos cortar um pedaço para experimentar essa delícia. Vamos lá! E essa foi a nossa receitinha de hoje, esse mosaico com as uvas, gente, fala sério, é tudo de bom e vale a pena vocês estar fazendo aí na casa de vocês, que é sucesso garantido. Super beijos, fique com Deus e até a próxima, tchau! E eu vou ficando por aqui, saboreando, se deliciando com essa sobremesa.